A história do Tetra ganha detalhes, riquezas captadas pela câmera de Gilmar, que nos transporta para a intimidade do vestiário, do ônibus, para o flagrante da última mensagem de Parreira antes da final. Continuamos apostando em vocês porque acreditamos no homem, nós vamos vencer. O campeonato mundial é uma decisão, não se ganha só com a técnica, não se ganha só com a tática, se ganha com a emoção, se ganha com o coração, com a disposição e sobretudo com a vontade. Vale a pena, vocês hoje estão a pique de fazer história. Vocês hoje estão a pique de mudar a vida do Brasil. O Brasil vai voltar e vai ser o primeiro tetracampeão de futebol do mundo. Nesse século ninguém tira esse título da gente, mano. Só no próximo século. Esse uma outra equipe ganha em 98, aí terminar empatado com o Brasil. Então eu vou terminar com aquelas palavras que eu terminei quando nós classificamos contra o Uruguai. Para vocês todos hoje, Deus os abençoe, os proteja e não há limites mesmo. Muito obrigado e vamos lá conquistar esse tempo. Gilmar começou a registrar a história no primeiro dia de preparação. E a partir daí eu comecei a filmar e disse, olha, vou fazer isso a Copa toda, porque eu sei que eu vou ter um documentário para os meus filhos, para a minha família, mas principalmente para o país todo, para o resto da vida. Uma Copa vista de dentro. E boa parte desse patrimônio histórico de Gilmar é comédia. E tem nome. Ricardo Rocha. Aquela figura. A coisa mais boa que aconteceu dentro da concentração era o Ricardo Rocha. Mas o Ricardo Rocha foi fundamental. O tempo todo, a brincadeira, o astral, aquilo que ajudava, foi muito, muito importante. Um otimista, carismático, contador de piadas, bem-humorado e sempre com uma mensagem positiva. Como se manda jogador japonês tocar a bola e evitar a violência? Aficionado de Real Madrid, falando rocha, rocha. O artista, o palhaço, escondia a dor do zagueiro, titular absoluto até o primeiro jogo. Porra, faz tempo que não calça chuteira, ele vai beijar a chuteira. Eu me preparei, Tino, para ser o melhor zagueiro da Copa, estou te falando, eu me preparei mesmo. Iniciou a Copa, eu joguei o primeiro jogo contra a Rússia e na Rússia eu senti. O zagueiro Ricardo Rocha não tem mais condições de jogo. Eu sabia que era uma lesão não tão grave assim, mas que era preocupante, que talvez eu não jogasse a Copa. E reagi positivamente. Para mim, eu te juro, eu me sinto um tetracampeão como se estivesse jogando mesmo. Eu fiz de tudo, o máximo, dentro do que eu podia para ajudá-lo. Romário revela que na companhia de Branco e Dunga levou um pedido à comissão técnica, a permanência de Ricardo Rocha. Conversando, a gente chegou à conclusão que era melhor o Ricardo ficar e a gente pediu o Parreira, o Zagallo e o Américo e assim ele ficou. Acho que é uma rala coco, todo mundo se movimentando nessa coisa. Rala coco, rala no fogo. E uma deles é que a gente na preleção lá da final contra a Itália, todo mundo lá concentrado e tal, né? Alguns nervosos e tal, normal. Ele começou a falar várias coisas e... Vamos lá, vamos todo mundo juntos. Vamos dar a vida, que nem os japoneses, os Kawasaki. Os Kawasaki. Que era kamikaze. Aí a galera, até o Parreira, me lembro, acho que sem querer, acabou escorregando, ficou tão feio. De tanto rir, acabou caindo. Então foi uma... Foi uma coisa muito engraçada. Não faz isso, cara. Kawasaki, aqueles caras do Japão. Vai pra morte, vai pra morte. Todo mundo começou a rir antes do jogo, depois falaram para ele que era kamikaze. E isso também foi um motivo para que a gente entrasse no campo até mais relaxado. Segundo ele conta para mim, assim, nas internas, que ele quis falar aquilo para
pra alegrar o grupo, mas foi quebrado, quebrou. Kawasaki, aqueles caras do Japão. Vai pra morte, vai pra morte. Ainda com o Ricardo, a seleção estreou com vitória, 2 a 0 sobre a Rússia. A classificação antecipada veio na vitória seguinte contra Camarões, 3 a 0. Mas não, a seleção ainda não tinha conquistado a confiança do país, a começar pelo artilheiro. Ah, quando eu falo futebol pobre, que é tecnicamente falando, porque o Brasil, com os jogadores que tem, a qualidade técnica tem condição de ser muito melhor. Contra a Suécia, o tropeço. O gigante Anderson encobre Taffarel e a seleção se salva com a pontinha da chuteira de Romário. Durante o jogo, Parreira lançou Paulo Sérgio e a chuva de críticas quase vira tempestade. Mas havia, na verdade, uma implicância com ele impressionante, a ponto de eu tê-lo usado 15 minutos contra a Suécia, no jogo que nós já estávamos classificados. No dia seguinte, parecia que eu tinha feito uma heresia, mano. E o jogador sentiu aquilo. Um dos maiores enigmas desta Copa do Mundo é: o que é Paulo Sérgio? De onde veio Paulo Sérgio? Para que serve Paulo Sérgio? Caceta e Planeta na Copa veio até o treino da seleção para tentar desvendar esse mistério. Ninguém tira esse título, nem Caceta e Planeta. Copa que segue. 4 de julho, Brasil e Estados Unidos. Só um poderia seguir vivo na Copa. Uma data difícil, nós jogávamos contra os Estados Unidos, nos Estados Unidos, 4 de julho, no dia da independência, um dia muito, muito comemorado, né, muito festejado pelos americanos, e jogavam contra o Brasil. Acho que para eles era também uma data muito especial. Para mim, aquele jogo foi o mais difícil. Foi chave, né? Foi jogo chave, né, Jorge? Será que tem que ser sempre com sofrimento? O Brasil estava mal no primeiro tempo, a gente sabe, o Bebeto e o Romário não conseguiam pegar na bola, o Lalas e o Balboa não deixavam eles pegar na bola, os caras bem quase fizeram gol. E o pior ainda estava por vir, e logo com ele, o gentil, o educado, o até então inofensivo Leonardo. Eu estava passando realmente assim um momento bom da minha vida, um ano de casado, o Lucas tinha... Meu filho tinha nascido um dia depois do jogo contra a Rússia. Tava assim, tava perfeito demais, né, cara? Tinha que acontecer alguma coisa. É, aconteceu. Tabi Ramos é o nome da vítima. O Brasil rouba. Deu problema ali, hein? Deu cotovelado, Leonardo. Tá expulso, Leonardo. Tá expulso, Leonardo. Antes de acabar o primeiro tempo, aquela jogada, eu acabo tendo uma reação. Sinceramente, eu não penso em bater na cara dele como bateu, mas tive uma reação. Eu tento realmente me livrar e acabo acertando ele aqui atrás, nesse ossinho. E assim, a sequência dos fatos, né, leva a uma cena horrorosa. Ele cai ainda sentindo muita dor, ele cai, assim, a imagem ainda... focada nele, né, no sofrimento de repente dele naquele momento, e eu sou expulso. Realmente foi um momento muito, muito complicado para mim, né? Eu conheço o Léo, é uma pessoa extraordinária, eu nunca vi ele tão mal. Eu acho que foi o momento mais triste da vida dele, porque não tem palavras num momento como esse, é como num momento de morte. Por incrível que pareça, eu via realmente na vida do Leonardo como se alguém tivesse morrido. E não tem palavras nesse momento que vai consolar o coração do cara. Eu sou expulso, vou pro vestiário. Isso era os 44 do primeiro tempo, o vestiário sento, já chorando, mausaço, porque toda coisa... Não era só uma expulsão, né? Era saber que o jogador tinha ido pro hospital, que ele não tava legal, querendo ir no hospital, ainda tinha um segundo tempo para acontecer. Aí entra o Bebeto no vestiário, um minuto depois, o time volta do vestiário, ainda 0-0. Entrando no vestiário, o Léo, pô, tava chorando assim no canto, sozinho, chorando muito. Eu fui até ele e falei assim: Léo, pô, não se preocupe não que eu vou fazer o gol da vitória. Aquele jeito dele, tranquilo e tal, baiano.
chega pra mim e fala assim: Léo, fica tranquilo, vou fazer um gol, a gente vai ganhar, vai tudo dar certo, meu velho. Passe de Romário, gol de Bebeto. Vai Romário, acredita, faz Bebeto, faz Bebeto, faz Bebeto, gol, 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 gol! Declaração de Bebeto. Foi realmente com muito amor no coração, entendeu? Naquela hora ali, eu acredito 100% que aquele sentimento era verdadeiro dele. É porque aquilo estava passando um para o outro. Era amor mesmo, um sentia pelo outro. História de amor e vitória. À espera de novos e arrebatadores capítulos. Na próxima reportagem, novas revelações. Lateral branco quase foi desligado da delegação por indisciplina. Ele estava realmente de cabeça quente, andou dizendo coisas que não deveria ter dito no vestiário e tal. Depois ele veio me pedir desculpas, eu falei: a mim não, você tem que pedir desculpas ao Zagallo. Felizmente ele ficou, e para ser um herói. Capricha branco. Perna esquerda, partiu, bateu. Gol! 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 Jesus era como Romário chamava o lateral direito Jorginho, autor dessas imagens de bastidores da Copa dos Estados Unidos. Quase não apareço na filmagem, né? Eu tava o tempo todo ligado para pegar alguma coisa interessante, né? Pegou muita coisa boa. Um olhar inédito que só alguém dentro da seleção seria capaz de ter. Estou a dois passos. Ronaldinho, na época com 17 anos, era um dos personagens favoritos de Jorginho. Ronaldinho era assim, molecão mesmo, era um garoto novo, a gente pegava no pé dele menino, o tempo todo. Aí eu peguei direitinho, foi assim, filmei lá dentro mesmo, ele roncando. Antes de ser o fenômeno, Ronaldinho tinha outro apelido. O Ronaldinho, boca de lata, tudo bem, Boca? Esse aqui é uma... Boca de lata. Sou aquele amante, amor do dia. Todo mundo! O Dino que ainda manda foi. Mas, indiscutivelmente, o protagonista é o zagueiro Ricardo Rocha, que se contundiu no primeiro jogo contra a Rússia. Ricardo permaneceu na delegação para levantar o astral. Não ficava quieto um segundo. Agora soltei a franga! Vai perder a franga! Zagallo! Sem sacanagem! Eu te amo! Nesta cena, Romário, fora do quadro, brinca de entrevistar Ricardo Rocha. Pergunta a ele qual o seu esquema tático favorito. Esquema padaria, ataque molho e defende massa. Lateral direito. Tipo abelha, os dois laterais tipo abelha, vai lá, belisca e volta. Zagueiro. Zagueiro tipo poste plantado. Aí tem um goleiro tipo macaco, não pode não. Cabeça de área. Não, cabeça de área não, meio campo, tipo vitrola, correndo e cantando junto. O Ricardo é um cara muito divertido, né? Acho que dentro do grupo você tem que ter um cara assim que descontraia. Ricardo Rocha fazia graça até de Leonardo, expulso na vitória de 1 a 0 sobre os Estados Unidos por dar uma cotovelada no adversário. E aí, Leonardo, o que você vai fazer? Vou comprar um cotovelo pra me defender. E aí, Leonardo, o que você vai fazer? Vou comprar um cotovelo pra me defender. Ele vai dar uma cotovelada na parada dela. Ele vai dar uma cotovelada na parada. As fitas de Jorginho mostram outras cenas que o público normalmente nunca vê, como o aquecimento nos vestiários. Aqui, antes da semifinal contra a Suécia, o técnico Parreira explica o esquema tático para os titulares usando a mesa de botão. Como é que nós vamos jogar? Vamos adiantar mais o time. De que maneira?
talvez hoje, se eu passasse novamente, tivesse a oportunidade de passar mais uma vez e ser campeão novamente, eu ia curtir muito mais cada segundo daquele ali que a gente teve. É, vendo assim a fita, vendo as brincadeiras, vendo a nossa parceria, a nossa amizade. Quero ver a pressão, quero ver! Ah, não dava não, moleque! Hoje, 10 anos depois da conquista do Tetra, Jorginho e Bebeto se dedicam ao Instituto Bola pra Frente, criado 4 anos atrás para ajudar as crianças do bairro onde o ex-lateral da seleção cresceu. Me mudei pra cá com 8 anos de idade, aqui é Guadalupe. Passei a minha infância toda aqui, aqui aprendi a jogar futebol. Jorginho montou a estrutura toda com dinheiro do próprio bolso. Um ano e meio atrás, Bebeto entrou para ajudar. Além de se dedicar a atividades esportivas variadas, aqui as crianças aprendem informática e têm aulas para compensar as deficiências do ensino público. Bonito, quem foi que desenhou isso aqui? Jorginho e Bebeto sabem que nem todas vão ser atletas, mas vão sempre sair ganhando. Mesmo não, talvez não se tornando um profissional, você pode ser um vencedor na vida. E vencedores eles foram. No dia da grande final contra a Itália, 17 de julho de 94, no caminho para o estádio em Los Angeles, o clima dentro do ônibus era um só, de vitória. De pé em pé, a bola no gramado, mulherada lá, já vai, e toma! Eu passei alguns lances, né, pros alemães dessa fita que eu gravei. E os alemães não acreditavam que a gente fazia aquilo ali antes do jogo. Mas no vestiário, momentos antes da final, Ricardo Rocha grita para espantar um fantasma. A derrota na Copa de 90. Como eles criticavam, a era dura de rápido. A era dura de rápido. Isso não vamos esquecer. De gramado, 0 a 0 no tempo normal e na prorrogação. Nos pênaltis, deu Brasil. De volta ao vestiário. Parabéns, campeões! Ronaldinho, 17 anos, tetracampeão do mundo, garoto! Somos tetracampeões! Nós somos tetracampeão! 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 Você não tá acreditando não, né? Mas é tetra, meu filho! Dentro do ônibus, Parreira desabafa. Mandando um abraço pro Lota Batalha. Mandando um abraço pro Lota Batalha. Eu falei pra ele, quando eu saí da Alemanha, eu estava conversando com o Beckenbauer, que a gente tinha acabado de ser campeão também alemão, né? Então eu conversei com o Beckenbauer, com o Matheus, e falei, ó, quando eu voltar aqui, eu já vou voltar já com a medalha e tal, com a faixa. Eles falaram, ih, pode esquecer, é futebol do Brasil, futebol samba, aquele que chama, né, futebol samba, só um futebol bonitinho, mas não é um futebol competitivo. E eu comentei isso com o Parreira. Tetra campeão! Tetra campeão! Tetra campeão! Tetra campeão! Vestiário do estádio Cotton Bowl, o som é alto. Vai autorizar o árbitro. Vai começar um capítulo inesquecível. Foi o jogo mais difícil, mais emocionante para mim. O jogo que marcou para mim foi aquele da Holanda. Entre os titulares, Branco. Dias antes, por pouco, ele não se desligou da delegação. É preciso voltar um pouco mais no tempo. Tinha 30 anos. Uma possibilidade do Branco ser cortado da seleção? Não. E era a grande chance, a oportunidade de ganhar um Mundial, né? Branco vinha de duas Copas, duas frustrações. E só foi convocado porque Parreira e o médico Lídio Toledo bancaram, a despeito da desconfiança. Branco tinha uma lesão antiga
dentro do seu clube. Então estava jogando muito pouco. Ele foi convocado, foi muito criticado, inclusive, a convocação dele. Eu sofri muito e não quero que ninguém passe por aquilo que eu passei. Ele tinha um problema de coluna vertebral, região lombar. Eu iniciei a Copa sem condições plenas de jogar. Eu iniciei a Copa com uma dor terrível, tanto é que eu não treinava no campo de jogo, eu treinava só na piscina. Mas quando Leonardo foi expulso contra os Estados Unidos, Branco já tinha condições de jogo. Estava no banco, mas Parreira não o chamou. Naquele jogo eu achei que era importante entrar o Cafu. Soltinho, levinho, e o Brasil com menos um jogador parecia que tinha mais que os Estados Unidos. E aí, Branco se revoltou. Desabafo, ele estava realmente de cabeça quente, andou dizendo coisas que não deveria ter dito no vestiário. O Branco era o meu companheiro de quarto. Nós fomos no nosso quarto, ficamos conversando duas, três horas. Ele entendeu a situação, ele entendeu a importância daquele momento e foi bater na quarta do Parreira conversar com ele. Depois ele veio me pedir desculpas, eu falei, Armindo, você tem que pedir desculpas ao Zagallo. E você não o tratou da maneira que ele merece ser tratado. O Branco teve a atitude que devia ter como homem que era e pessoa de personalidade, e o Parreira, como grande comandante que foi, soube entender e as coisas continuaram muito bem entre nós. Ricardo tinha um conselho a dar. Nós somos guerreiros, nós já sofremos muito em 90. Então a nossa última chance talvez seja essa. Então se pintar essa chance, vai acontecer, fica tranquilo. Pintou! Titular contra a Holanda. Quartas de final. E começou bem demais. Com Romário, sempre Romário. Enfiou para Bebeto, posição legal. Posição legal. Romário no meio. Vai Romário! Vai Romário! Vai Romário! Gol! Assina Romário! Assina Romário! Com Bebeto e com um gesto que seria consagrado e copiado até 10 anos depois. Vai Bebeto! Que beleza! Que beleza! Que beleza! Gol! É do Brasil! Eu saí pra comemorar e me veio na cabeça fazer aquilo como se estivesse colocando ele no colo e ninando ele, né? Aí eu fiz assim, daqui a pouco chegou o Romário, o Mazinho, pô, não combinei nada com os dois. Aí de lá vai todo mundo junto. Foi a única equipe que não se preocupou em fazer retranca contra o Brasil. O Bercanto é perigoso! É gol da Holanda! Terrível reação. Bercamp fez um. Winter fez outro. Gol da Holanda. 2-2. Vai começar a história de Branco. Tinha que marcar um dos destaques da Copa, o rápido e habilidoso Overmars. A desconfiança continuava. Falavam em passeio e, de fato, haveria. Por ironia, né? Na realidade, quem me marcou foi ele naquele jogo. Branco partiu, olhou para Bebeto. Eu estava lá no ataque, na ponta esquerda, e ele de lateral direito. Foi quando eu dei a mãozada no rosto dele. Foi falta, entrei na diagonal e cavei a falta, que na realidade não foi falta. Eu enfiei, coloquei a minha perna direita de apoio. Na malandragem, ele vai para cima da marcação de Overmars. Levou vantagem Branco. Vai tentar cavar a falta! Quando veio, acho que, se não me falha a memória, o Yong, aquele meio campo. Aí me joguei e o juiz deu falta, teve uma confusão com o Cohen, não chegou, me deu um pontapé no estômago, aí se criou aquela história toda. Olha só, o Branco também começou, meteu a mão no pescoço do Overmar, ó. Aí partiu, aí vem a primeira, aí vem o Winter, aí o Kama, falta marcada lá, chegou picando o Branco. Chegou dando bico no Branco. O juiz para ele é tudo festa. É frouxo. E a 2-0 Brasil. A Holanda foi buscar. 35. Capricha Branco. Quando eu bato, eu já saí para vibrar. Porque quando eu vi o barulho da bola, eu senti que era gol. Que era, eu senti, pum, bati seco.
E quando eu ouvi o barulho, eu digo, é bom. Aquela bola, ela vai pegar em mim. O Romário ajudou ou quase atrapalhou? Quase atrapalhou. Pô, eu vi um canhão vindo na minha direção. Eu não saí da bola pra bola entrar, eu saí pra não pegar em mim, que ia me derrubar, ia me machucar. Falei, porra, vou sair daqui. E a bola chegou pra pegar no meu número, na camisa, sabe? Branco tinha prometido um gol ao médico Lídio Toledo e ao massagista Nocaute Jack. A minha reação naquela hora ali foi correr em direção ao banco, apontar pra eles que a promessa estava cumprida. Um gol espetacular, um jogo épico. Perna esquerda, partiu, bateu, gol, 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 gol! É do Brasil! Assina Branco! 3 Copas do Mundo, você entrou, quem sabe, para decidir o jogo. 36 no segundo tempo. Branco, solta a bomba de perna esquerda, deixa lá dentro. Que golaço do Branco! Aquela noite eu devo ter dormido às 4 horas da manhã. E o filme passando e passando e passando. O Raí entrou em campo em frente ao banco de reserva. Ele deu 3 carrinhos consecutivos no jogador holandês. Esquecendo da qualidade, a técnica maravilhosa que ele tem, mas botando a serviço do time, que é o que precisava naquele momento, era a raça, a determinação. Cada vez que ele se jogava, dava um carrinho, o banco levantava. Briga por ela, Raí. Grande, Raí mete o pé, joga pra cima. Aí ele deu o segundo, levanta. Vem brigando isso, Raí. Que vontade. Entrou bem, Raí. Ele deu o terceiro no mesmo jogada. Aí ele conseguiu tirar a bola. Ele olhou pra gente e riu, como quem tomou. Vem de novo em cima dele, Raí. Em cima do Mitch. Isso, Raí! Grande, Raí! Com muita raça! Essas coisas não vão sair nunca da nossa memória. Na saída do vestiário, Zagallo engole, curte, digere a bola do jogo. Esse é um troféu que você está guardado há 20 anos. Há 20 anos, está aqui, ó. Há 20 anos que eu estou atrás de um resultado positivo. Perdemos 74, mas estamos com ela agora aqui, prosseguindo para o tetra. Só faltam 2. Vamos torcer, gente, que a gente vai ganhar isso. 13 de julho, Los Angeles, vestiário do estádio Rose Bowl. Os jogadores se abraçam, desejam sorte uns aos outros. A seleção volta a enfrentar a Suécia, o único adversário que não tinha vencido. Desta vez, nada passa pela defesa brasileira. Já categoria para cima dele. Foi impressionante, sim. A bola não vinha, não vinha. Chegava a me deixar nervoso, porque, puxa, a bola não vem, o que eu vou fazer aqui? Jogo chato, truncado, aquela marcação. A gente preocupado com bola aérea, contra-ataque. Aí o baixinho foi lá de cabeça e resolveu. O gol mais bonito foi contra a Suécia, de cabeça. Obra do artilheiro, obra-prima também de Jorginho. Como cruzava Jorginho. Olha o gol, gol, olha o gol, gol. Brasil na final, a primeira desde o México em 70. E poucos conseguiriam jogar sobre aquela pressão, aquela tensão que tinha na seleção brasileira. E esse foi um grupo que deu essa resposta ao Brasil. Aquela altura, nada abalaria a unidade de um grupo que tinha vários integrantes da mal sucedida seleção de 90 e que aprendeu a lição. Evitar a ganância e a discussão sobre premiação. A gente reuniu e quem jogou a Copa do Mundo toda, que foi meu caso, como o roupeiro, todo mundo ganhou o mesmo valor em relação, financeiramente falando. Então, era uma novidade. Isso era uma coisa nova. Então o roupeiro que te dava a roupa, dava com prazer, cara, sabe? E talvez se não tivesse sido isso. Não estou dizendo que isso ganhou a Copa, mas detalhes. Tu via todo mundo feliz, maneiro, isso foi muito bom. Entre os agraciados pela socialização do prêmio, o garoto, Ronaldinho.
não jogou, mas levou. Levou para as Copas seguintes a experiência que adquiriu 10 anos atrás. No momento da minha vida onde eu mais aprendi, né? Quando eu estava só com craques ali e eu com 17 anos, 16 para 17, e só observava, né? E para mim era um sonho estar ali. Enfim, ver o Romário, ver o Bebeto jogar foi um aprendizado e tanto. Na quarta e última reportagem, a grande final. Foram 60 dias, só falta um dia, só falta um jogo. Estamos próximos de fazer história e mudar nossas vidas. Eu acho que vale a pena. As preleções que antecederam o sofrimento contra a Itália. Várias histórias inéditas dos pênaltis. Estava lá, o Parreira começou a falar o nome. Falou, professor, bota meu nome aí. Quem falou? Foi eu. Ou você? Eu falei, bota aí. Você bate aí. Ah, tu não tem nome? Falei, não tem problema, pode botar aí. Vou bater. Aí botou, tem certeza? Tem, pode botar que eu vou bater. Qual? Qualquer um. Primeiro, segundo, último, eu tenho que bater. Não pode ser último, senão talvez não bata. Romário vai para a cobrança. Ele e Paluca. Momento de angústia. Bate o Romário, pé direito, bateu! Vai gol! Gol do Brasil do Romário! Quem sabe, sabe, quem conhece, conhece! E é hora da saideira. Guardamos para esta última reportagem da série as gravações mais marcantes captadas pelo goleiro Gilmar na Copa dos Estados Unidos. As últimas reuniões entre comissão técnica e jogadores. Detalhes da grande final com a Itália. Os bastidores dos pênaltis. Naquele 17 de julho de 94, a geração de Dunga e Romário devolveu ao Brasil a dimensão de seu futebol. Foi uma longa batalha. É importante que ao Los Angeles, 15 de julho. Dois dias para a final da Copa dos Estados Unidos. No ônibus, em silêncio, atentos, os jogadores assistem a um vídeo motivacional. Quase duas décadas e meia depois da geração de 70, uma outra voltaria a encarar uma final de Copa do Mundo. A Copa do Mundo, e nós vamos conquistá-la mais uma vez, são 7 partidas, ou seja, 630 minutos de futebol. 16 de julho, véspera da decisão. Na conversa com os jogadores, Parreira pede. A concentração deve ser tanta que é hora de evitar até os amigos. Vou atender todo mundo que vai procurar, vocês vão atender todos os amigos que vocês têm. E olha aí, se é amigo, veja bem, se é amigo vai entender. Descer ali embaixo, nem pensar, só em caso de extrema necessidade. Vamos fazer o dia de hoje o mais sossegado possível. A rotina mais tranquila possível para concentrar para o jogo mesmo. Ok, gente, combinado? Eu acho que vale o esforço, hein? Foram 60 dias, só falta um dia, só falta um jogo. Estamos próximos de fazer história e mudar nossas vidas. Eu acho que vale a pena. A um dia do jogo, a informação. Quem são os 11 da final? O time que começa a partida é o mesmo que tem que começar os últimos dois jogos, junto como capitão. A menos de 24 horas do jogo, Aldair passa pela toalha quente de nocaute Jack. A zaga preocupa. Às 15 para as 10 da noite, Márcio Santos brinca com a própria preocupação. Eu tô ruim, mas tô bom. 17 de julho, 9:30 da manhã, a 3 horas da final, é Parreira quem fala. Enaltece a coragem do grupo. Apostamos no caráter. Quando a eliminatória pegou fogo, lembro disso, foi difícil. Foi pior do que essa Copa do Mundo para nós todos, mano. Continuamos apostando em vocês porque acreditamos no homem. Nós vamos vencer. Vocês hoje estão a pique de fazer história. Vocês hoje estão a pique de mudar a vida do Brasil. A um passo de mudar a vida de todos nós aqui. Pela importância do acontecimento. Não estou botando nenhuma pressão. Nós já nos preparamos para isso há muito tempo. Não é hoje, estou só relembrando essa importância. Vocês já demonstraram em diversas ocasiões, em diversos momentos, que vocês estão aptos e preparados para o grande momento, que é hoje. Então eu vou terminar com aquelas palavras que eu tenho meio por nós para ficarmos por outro lugar. Para vocês todos hoje, Deus os abençoe, os proteja e não há limites mesmo. Muito obrigado e vamos lá conquistar esse tempo. Depois de Parreira, Zagallo pede a palavra.
três anos nós tivemos querendo fazer um amistoso com eles. Eles não quiseram. Mas o destino quis que a Itália jogasse hoje diante de nós. E nós vamos provar que nós somos melhores no campo e que eles tinham medo do nosso, do nosso amistoso. Numa partida oficial que nós vamos nos sagar perto. Obrigado antecipadamente, porque nós vamos à luta e vamos ganhar. Um abraço. Todos se levantam. Os titulares ficam na sala. Barreira diz que nem sabe como a Itália chegou à final. Foi o time mais irregular. O que nós temos que tomar cuidado? Eles fazem duas linhas de quatro. Praticamente quase igual a gente. Zona mesmo. Agora, não faz uma zona de alta pressão aqui no meio do campo. Foi o time que mais deixou o adversário em perdimento na Copa do Mundo todo. Do lado da jogada, aponta perigos. O Dino Baggio cobre a subida dos laterais. O Albertinho é o homem que sempre municia os dois atacantes na frente. Um perigo. Zini tinha uma função especial, parar Donadoni. Então, assim, eu me concentrei, né, sem a bola, já procurar onde ele estava. Às vezes, sim, você tem que se sacrificar de alguma outra característica para fazer o máximo para que o teu time jogue. Então, eu só não pensei duas vezes, falei, esse cara não vai jogar. Não pode jogar, não pode armar, não posso dar espaço para ele de maneira nenhuma, que é a final da Copa do Mundo, tem que dar a vida aqui hoje. Ele é o time que joga rápido, eles não demoram com a bola no pé, então tem que ter atenção na hora de perder a bola, qualquer um dentro de campo aí, perdeu, não pode estar, se tiver desarrumado, dança, vocês viram aí. Agora ele arma o time, começando pela frente. Tá? Romário e Bebeto, Zinho, Mazinho, Mauro e Dunga, Branco, Márcio, Aldari e Jorginho. Perdeu a bola, gente, é tetracampeonato. Não adianta querer marcar lá em cima, não sei o que lá, e deixar qualquer lançamento que toma um gol e para recuperar é difícil. Perdeu a bola, tem que tomar tudo. Aonde puder, o mais rápido que puder, até aqui. A referência de segurança, a referência do próprio time, era Dunga. A era Dunga. O vilão de 90 fez curso de herói e em 4 anos se formou. Líder, capitão. O homem por quem passava quase toda a bola no meio de campo. 4 anos depois do fracasso na Copa da Itália, Dunga decidiria seu futuro. Perdedor ou vencedor? Em poucos minutos, ônibus a caminho do Rose Bowl. Contra a ansiedade, pagode e terapia. Eles veem a multidão acenando e logo estão no vestiário. Bebeto cantarolando, como quem não tá nem aí. Verdade, fonte de amor que me acalma e seduz. Aí, Gil. Beleza, Bebeto? Puxada linda. Essa linda. Cuidadosamente, o massagista Luizão enfaixa os pés do artilheiro. A 15 minutos de enfrentar a Itália, corrente. Ricardo Rocha lembra a arrancada do time, ainda nas eliminatórias no Recife. Não se esquecer de Recife. Ali nos unimos muito mais para levar, para chegar até hoje aqui. Gente, é 150 milhões esperando esse título. Nós temos que ganhar esse título, porque nós somos os melhores. Isso marca a nossa vida. Vamos rezar no Pai Nosso, Maria, e vamos passar por cima desses caras, porque nós somos os melhores, porque para isso trabalhamos. Vamos lá, gente. Força e coragem. Vamos juntos. Vamos lá, gente. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Prazer! Os americanos fazem uma baita festa antes da final. É um instante, um momento de emoção para todos nós brasileiros. 24 anos de espera. Daqui a pouco a bola rola. Aí vem o Brasil. De amarelo, do jeito que a gente gosta. De mãos dadas, como já nos acostumamos. Depois, jogo de alguns sustos. Vamos ver o lance. Vamos ficar aqui.
Olha o Silva, falhou, olha a chance, grande Tafarel. O Maurão falhou, ficou com tudo Massaro, e ele não costuma perder. Tafarel fez grande, firme defesa. Será que ele cruza ou bate de dentro? E de várias chances de gol. Forte na bola, partiu Branco, bateu direto pro gol, olha a chance. Mazinho furou. Ele toca para trás, tem quatro brasileiros de cara pro gol, sem goleiro, com o goleiro caído. Jogo aberto, tudo podia acontecer. Lembro do chute do Mauro Silva, que o Paluca acaba falhando na defesa e a bola bate na trave, caprichosamente, devagarinho, não entra. Dunga recebe, enfiou, Mazinho, Mauro Silva arriscou de longe, Paluca falhou, bateu na trave e voltou na mão do goleiro. Ele beijou a trave. Tem que beijar as três. Olha só. Seria o frango da Copa. Olha como ela vai na trave. Salva a vida do Paluca. Ele dá um beijo depois na trave. 0-0, vem prorrogação, cansaço, um calor danado. Jogada do Cafu, que passa pelo Romário, o Romário acaba jogando pra fora, que poderia ali ser 1-0 decisivo. Cafu parte pela direita, Bebeto se mete à frente, Romário pelo meio, enfiou pro Bebeto, posição legal, daí pra Cafu, o Romário tá no meio, cruzou, olha o gol, perdeu! Conseguiu perder debaixo do pau, aos 4 minutos do segundo tempo da prorrogação. Tudo certo, olha só. Quando ela chegou no pé do baixinho, eu já tomei fôlego para gritar o gol. Pela pressão psicológica, um desgaste tremendo. Aí pênalti. Aí lavou eu pros pênaltis de novo, porque eu tinha saído contra a França em 86. 0-0 no final dos 90. 0-0 no final dos 30 da prorrogação. Agora, vamos aos pênaltis. Quem sabe também não é hora de exorcizar esse problema de pênalti. Aí a corrente brasileira, o banco de reservas, Ricardo Rocha, Gilmar, Raí. Como Zinho e Raí não estavam em campo quando o jogo terminou, Parreira tinha que mudar a lista original dos 5 cobradores. Romário estava fora. Só tinha batido 2 pênaltis na vida, um dos quais, inclusive, perdeu. Até então eu nunca treinava pênalti, não gostava de bater pênalti. E até falar para pênalti para mim não conta, eu tinha isso na cabeça, né? Para tu ver como é que é a idade das pessoas. Aí precisava de alguém, bom, eu me lembro de tal. Aí o Romário tava sentado assim no chão, meu olhar cruzou com um dele, vamos precisar de mais um aí, ele fez assim com o dedinho. Quer dizer, pode contar comigo. Pô, bota meu nome aí. Quem falou? Foi eu. Ou você? Eu falei, bota aí. Eu bati aí. Ah, tu não tem nome? Não tem problema, pode botar aí. Vou bater. Botou, tem certeza? Tem, pode botar que eu vou bater. Qual? Qualquer um, primeiro, segundo, último, mas eu tenho que bater, não pode ser último, senão talvez não bata. Bebeto seria o quinto. Falei com ele, Parreira, deixa eu bater primeiro, né? Porque se perder, dá tempo de recuperar, né? Ele, não, eu vou botar o Márcio, o Márcio não errava um, né? Verdade. Impressionante. E eu quero que você decida. Vamos embora, Jorge pegou aí da minha espera assim, vamos lá, tá vindo, não tô cansado pra caramba. Mas se não, pode, professor, pode contar comigo. Primeira cobrança da Itália, Baresi isolou. Partiu Baresi, pé direito, bateu! Pra fora e muito longe do gol de Tafarel.
bola, Márcio Santos. Nos treinamentos, ele não errou um pênalti, em todos os treinamentos. Eu acho que até fizeram a estatística, ele foi o único que não errou um pênalti. Você inicia perdendo o pênalti, já abate psicologicamente. Mas é importante que você comece a sequência de pênaltis bem. Vai Márcio Santos para a cobrança. Só que na hora ele mudou a batida dele. Ele mudou e deu Paliuca. Os jogadores no banco abraçados, o Brasil inteiro e você, Márcio Santos. Partiu, bateu, pegou Paliuca. Pegou Paliuca. Márcio Santos desperdiça e agora é a vez do torcedor italiano se erguer. Foi aquela cobrança assim que nas duas primeiras eu tava muito assim, como se diz, muito, não nervoso, mas muito agitado, assim, ansioso, querendo definir logo o negócio, sabe? Jogador italiano beija a bola, tá aí, é sua, hein, Taffarel? É sua, Taffarel, essa é sua, Taffarel. Albertini ajeita, ele beijou a bola, não tomou distância, partiu Taffarel, é gol da Itália. Quis adivinhar o canto, adivinhou o canto, é difícil. Agora era Romário. Aí fui lá e bateu na trave e entrou. Romário vai para a cobrança. Ele e Paliuca. Momento de angústia. Partiu Romário, pé direito, bateu, vai gol! Gol do Brasil, Romário! Quem sabe, sabe, quem conhece, conhece! E aí comecei a saltar assim pros cantos, assim, sem analisar muito, né, o batedor, o jeito. Evone ajeitou. Sai que é sua, Taffarel! Bateu no meio do gol, pra que se mexer? É aquilo que eu digo. Quer adivinhar o canto? A bola foi batida no meio do gol. E o próximo era eu, né? Imagina a minha cabeça. Um errou, outro bate na trave, a bola entra. Branco vai para a cobrança. Eu ia chutar forte, eu mudei na hora, rapaz. A hora que eu botei a bola, em que eu caminhei para trás, eu mudei. Aí outra vez a força da fé da seleção brasileira. Branco e Paliuca. A Itália fez dois. Lá vai Branco. Vai partir a bomba na perna esquerda. Partiu Branco, bateu, é gol! Brasil é gol de Branco. Quem sabe, sabe, conhece. Vou ficar olhando pra ele, vai sair antes, com certeza. Porque pra pegar um chute forte tem que sair antes. Aí quando eu fui olhando, fui olhando pra ele assim, tal, tal, ele não se movia, aí tu moveu o corpo lá direito assim. Aí quando ele me deu esquerdo, eu meti no canto esquerdo e sai aquele peso assim. Você puxa agora, tem que dar uma acalmada, né? Pô, olhei pro placar, isso é uma coisa que me lembra, olhei pro placar e tava 2-2, e pensei, pô, mas essa é uma hora boa de pegar um pênalti. E aí aconteceu. Aí vai Massaro se ajeitando pra cobrança. Ele, Taffarel. Partiu Massaro, pé direito, bateu. Taffarel! Vai que é sua, Taffarel! Vai que é sua, Taffarel! Vai que é sua, Taffarel! Grande Taffarel! Que venha o capitão! Hoje, quando eu olho a televisão e vejo eu caminhando para bater o pênalti, me mexe muito, né? Porque talmente o risco, tamanha a preocupação, o problema que tinha que ser resolvido naquela hora. E é lógico que eu estava preparado, toda uma equipe preparada, não deu as condições de estar naquele momento tranquilo, mas é sempre uma pressão muito grande. Ele, o Paliuca, partiu Dunga, pé direito, bateu, é gol, é gol, é gol, gol do Brasil, Dunga, bota o Brasil na frente, o Brasil tem 3, a Itália tem 2. Agora, no momento que eu vi que a bola entrou, aí eu senti como um prédio tinha desabado, né? O cansaço foi terrível. No último pênalti do Baggio, eu sabia que ou ele colocaria para fora ou eu defenderia, porque assim eu achava que as coisas estavam já definidas, né? Deus já tinha me dado aquela clareza, sabia que a gente ia ganhar essa Copa do Mundo. Se Taffarel pegar, o Brasil era campeão.
Se Taffarel pegar, o Brasil é campeão. Eu acho que Deus fez a coisa certa, porque se depende se eu defendo o Pedro, pô, parece que só tem um herói, mas não tinha um herói, tinha ali todos os heróis brasileiros que estavam ali, que fizeram a parte dele. Então eu acho que aquilo foi bacana, porque foi a vitória geral mesmo. Acabava a espera de 24 anos. Vai partir, vai que é sua, Taffarel! Partiu, bateu, acabou! É mesmo, qual era a sensação de alegria, de felicidade? Não, é de alívio. Naquele momento não passou alegria, passou nada, alívio. Graças a Deus, tirei um fardo das minhas costas, irmão. Tipo, você me perguntar qual foi o momento assim que mais te marcou de tudo isso. Cara, pra mim foi aquele momento que eu beijo aquilo, aquela taça e levanto. Aquilo marca. E uma coisa que eu queria assim colocar aqui, não foi o Romário que ganhou aquela Copa. O Romário é meu assim. Chorão, né? Cara, corta aí. E aquela foi uma seleção que ensinou um país como tinha que se comportar em todas as profissões. O que, que eu digo isso? Determinação, perseverança, humildade, superação. O Brasil quer gritar com você! Tetracampeão mundial de futebol! Diário do Tetra, um Taffarel mais soltinho depois da consagração no campo. A festa dos novos campeões mundiais no vestiário. Quase 5:30 PM, a seleção deixa o estádio Rose Bowl. No dia seguinte, o time deixa os Estados Unidos. E não é que o artilheiro ia ser o capitão, não do time. Peraí que eu vou até o tênis. Aí o comandante falou até. Você pode até levar ele para Recife, né? Não, ele, Romário, vai levar para Recife. Vou dar uma pirueta e ele mexe. Romário, tem que trocar de chapéu. Que faz? Primeira coisa, vamos trocar o chapéu. Primeira coisa, vamos trocar o chapéu, né? Você não dá, de boia, não dá. Tem mais que tá no carro? Ih, você pode trocar de chapéu. Uma coisa máxima. Tem mais. Destino Recife, um retorno triunfal. Quando, por exemplo, eu cheguei em Recife, a torre de comando mesmo falou: olha, comandante, o espaço aéreo é seu, só pode fazer o que o senhor quiser. E normalmente não existe isso. Normalmente você tem que cumprir regras de tráfego aéreo. Eu me lembro que a gente não via a areia, era só gente, era uma praia cheia de gente, e você não via areia, impressionante. Eu só fui chorar de verdade. Primeira vez foi aqui no Brasil, em Recife. Era um caldeirão humano. E o cara levantando o braço, até hoje ficou arrepiado. Foi a primeira vez que eu chorei, foi aquele momento. E você não esquece nunca mais, isso não se apaga jamais na sua mente. Eu sei que era o avião todo nosso, todo mundo na janela e todo mundo chorando, emocionado. Porque foi uma cena linda, maravilhosa, aqueles caças, né? Dois de cada lado, um em cima e outro embaixo, acompanhando a gente até Recife, quer dizer. Foi lindo, maravilhoso. Do avião surge a bandeirinha de Romário. Eu
tava ali na cabine com o piloto, né? E eu falei, pô, meu camarada, dá pra eu dar um tchau aí pra galera? Ele, pô, tá, mas rapidinho, né? Que é proibido. Aí tinha uma bandeira assim do lado. Peguei a bandeira, dei um tchau, ficou, só vou dar uma bandeirada. Aí... E aí o Brasil era um país pleno de felicidade. A toda a geração do Tetra, nosso muito obrigado. Assim, pra terminar, Ricardo e Romário têm uma última historinha pra contar. Mais uma coisa engraçada do Ricardo. Ele, quando chegar na minha terra, eu vou dar um beijo na terra. Primeiro beijou e saiu, tá tão quente, queimou. Aí saiu com a parada queimada. Eu falei assim, cara, pode estar o maior calor que for, eu vou dar um beijo no chão. Era um sol quente. Falei, se queimar o beijo, eu levo pra Pitangueira e dá um beijo. É, aquilo era uma figura. É Tetra! É Tetra! É Tetra! Está dentro do nosso coração.